Pessoal, tudo bom? Bem, a pedidos, eu vou contar para vocês como é que foi um pouquinho da minha passagem por Colombo. Eu recebi muitas mensagens de pessoas curiosas perguntando como é que é a cidade, as pessoas, a comida. E eu vou falar um pouquinho sobre como foram, foram 3 dias, né, em Colombo. E agora você vai saber de tudo. Bem, Colombo me surpreendeu muito, como eu comentei nos outros vídeos. E por quê? Primeiro porque a cidade é muito limpa. E infelizmente a gente acaba comparando com a Índia. Não que a Índia seja toda suja, tem muitos lugares limpos, como eu já mostrei em vários vídeos para vocês, seja em Mumbai, seja aqui. Mas no geral, a Índia é suja, né? Você vai ver muito lixo pelas ruas, as pessoas urinando, né? Você vai ver muito homem urinando, você vai ver pessoas defecando ao ar livre, né? Isso aqui em Bangalore eu não vejo tanto, mas eu via muito em Mumbai, quando a gente passava às vezes por algumas, né, alguns lugares menos favorecidos e tal. Isso é uma coisa que choca, né? E é uma coisa que a gente não viu, né, gente? Eu não vi, né, no Sri Lanka, apesar de eu ter ido só a Colombo, que é a capital. Eu não posso dizer o país como um todo, porque não visitei outras cidades, somente Colombo. Mas Colombo me surpreendeu muito positivamente justamente pela limpeza, né? Você não vê lixo jogado, eu não vi, né? Eu andei por vários lugares, fui perto dos hospitais, fui em muitos lugares, passei, andei muito de o que eles chamam do three-wheeler, que é o auto-rickshaw, né? Que é aquele tuk-tuk aqui da Índia, e não vi essa sujeira toda que a gente, infelizmente, vê aqui na Índia. Outra coisa também que me surpreendeu foi o povo. Foi o que mais, assim, eu gostei, porque eu falei com vocês no primeiro vídeo, né, que eu fiz, que eu passei alguns perrengues quando eu cheguei no aeroporto e, enfim, foi uma chegada aos trancos e barrancos, como eu comentei, mas graças à atitude do povo, a atitude tão positiva, tão simpática, ele sempre com um sorriso no rosto. Então, isso realmente fez toda a diferença, gente. Você se sentiu tão acolhido, você se sente bem. E, enfim, eu amei, principalmente pelo sorriso das pessoas, que é uma coisa que realmente eu sinto falta. Sou brasileira e no Brasil as pessoas têm o hábito de sorrir, as pessoas têm o hábito de se cumprimentar. E quem não faz isso é considerado mal educado. E o mesmo acontecia no Japão, onde eu morei por muitos anos. Então, eu estou acostumada a ver as pessoas sorrindo. E eu gosto disso, eu sou uma pessoa também bastante sorridente. E eu tenho que me policiar, como eu já falei em outros vídeos, aqui na Índia por causa disso, porque eu posso ser mal interpretada por dar sorrisos de graça aí para alguém. E isso não aconteceu em Colômbia. Eu pude falar de igual para igual com a pessoa do sexo masculino, que é uma coisa muito difícil de acontecer aqui na Índia, né? E eu pude falar de igual para igual com todas as pessoas, né? Claro, é um país conservador, sim, né? Tem o conservadorismo? Sim, tem, mas nesse quesito você não sente aquela opressão que você sente em muitos lugares que você visita aqui na Índia, infelizmente, né? Principalmente em relação à posição da mulher. Então, para mim, Colombo foi assim, mais do que maravilhoso. Uma pergunta também que me fizeram aí nos vídeos, se eu senti assédio, né, os homens assediando. Olha, gente, não senti, não vi olhares, não vi nada. Eu não vou nem dizer por mim, porque eles acham que eu sou indiana, então eu pareço um pouco, tem muita pessoa do Sri Lanka que tem a mesma cara que eu, então eu passo meio batida nesse lado de cá. Agora,
de pessoa que chama atenção, a pessoa é turista, loiro, branco, europeu, né, americano. Esse tipo de turista, principalmente as mulheres, né? No caso, a pessoa me perguntou sobre as mulheres. É, eu não vi nenhum tipo de assédio, eu não vi ninguém olhando com aquele olho babando, como a gente vê às vezes aqui na Índia. Eu não vi, não vi nenhum tipo de assédio ou de olhares, seja de reprovação ou seja de lascívia, né? Não vi. E vi muitas estrangeiras, sim, passeando de shortinho, estava muito quente, né? E não vi nada disso. É, não vi ninguém nem olhando para elas. E isso é uma coisa também muito positiva. Eu vi a pessoa muito mais livre, né? E algo muito bom. Bom, fora isso, eu acho que a comida também foi muito boa, porque não é tão apimentada como a comida indiana, então acho que caiu muito bem no meu paladar. É, acho que vai, né, agradar também muitos brasileiros, a comida é bem gostosinha. Eu não comi muitos pratos, porque eu só tive 3 dias. Mas o que eu provei, eu gostei e aprovei, né? Coisa que me surpreendeu também foi que os sinhaleses, para quem não sabe, quem nasce no Sri Lanka é sinhalês, né? Ou singalês, né? Os sinhaleses, eles têm uma ideia, uma imagem também da Índia como se eles fossem, a Índia fosse realmente um país estrangeiro, quer dizer, é um país estrangeiro, mas às vezes a gente acaba colocando Índia, Sri Lanka, tudo no mesmo pacote. E não é, gente. Eu acho que todo mundo que vai ao Sri Lanka com a imagem que é igual à Índia se surpreende, né? Eu conheci outros japoneses lá, nossos clientes, e eles falaram que ficaram impressionados, porque eles achavam que era a Índia, eles vieram sem expectativa nenhuma, expectativa zero. E, na verdade, quando chegaram no Sri Lanka, se surpreenderam justamente pelas pessoas, pela limpeza, por tudo, né? E conversando com o pessoal do Sri Lanka, né? Eu tava conversando com a minha amiga do trabalho, minha colega de trabalho e a família dela, e eles falaram, assim, do que eles pensam sobre a Índia, e eles acham, na cabeça deles, que é um país muito sujo. Olha só isso, gente, olha isso. Eles acham que é um país sujo, e o rapaz falou, já tive na Índia algumas vezes, eu vi pessoas defecando ao ar livre, e aquilo me chocou, isso jamais aconteceria no Sri Lanka. São eles que estão falando, não sou eu. E, enfim, eles acham as pessoas muito rudes, né? A menina que foi, passou um tempo em Delhi fazendo treinamento na nossa empresa, essa menina que é de Colombo, ela ficou muito, ela e o esposo, ela veio junto com o esposo, e eles ficaram muito decepcionados com o jeito rude das pessoas, né? E realmente, o pessoal do norte da Índia tem um jeito muito forte, assim, de falar, né? É uma coisa cultural, eu já acostumei, mas no começo também ficava passada, né? Parece que tá brigando, o pessoal fala, é bem rude mesmo, o pessoal tem a cara fechada, as mulheres têm a cara fechada, os homens, enfim. É tudo diferente do que o pessoal do Sri Lanka está acostumado. Então, para eles também foi um choque cultural estar aqui na Índia. Então, sem querer comparar, porque não tem como comparar muito também, gente, porque hoje em dia, claro, meu parâmetro é a Índia porque eu moro aqui, mas se você for ver o tamanho da Índia, não tem como, né? O Sri Lanka é uma ilha, é pequeno e é muito mais fácil de se organizar. Em compensação, a Índia é quase um continente. Já foi um continente, né? Abrangia Afeganistão, Bangladesh, Paquistão, enfim. E hoje ainda é enorme e é difícil a gente contextualizar, colocar a Índia, né? Generalizar e falar que, né, é melhor ou pior que o Sri Lanka. Mas comparando, sem querer, né, com o que a gente está acostumado e o que a gente viu lá, realmente o Colombo, né, o Sri Lanka, é muito mais limpo e mais organizadinho, sim. E as pessoas são mais amáveis, essa foi a minha impressão, mas não desmerecendo, claro, a Índia, que é onde eu moro, e claro, eu moro aqui porque eu gosto, não sou obrigada a morar aqui, moro aqui porque gosto, mas a gente tem que ser realista, falar o que é, né? Foi o que eu vi lá no Sri Lanka e tô doida pra voltar, porque da próxima vez, se Deus quiser, de férias, porque tem muita coisa pra ver, muitos lugares pra explorar, e vocês vão comigo também da próxima vez, claro. Né, conhecendo outras cidades do Sri Lanka. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha esclarecido as dúvidas. E é isso. Até o próximo vídeo. Beijo. Tchau.
Sim.